por um top 3. Por outro lado, a briga é direta por esse top 1, porque temos Strong. Já são 5 eliminações, o Bak capitaliza pra cima do Fallen. Será que vai eliminar? Será que ele consegue contabilizar? Temos F99 no gás. O Bak pode segurar até mesmo um top 2, quem sabe, hein, torcedor? Pode confiar. A gente vai acompanhando, a vantagem numérica é pra Strong. Ele vai ter que fazer mais um gelinho, fazer aquele avanço. É muita calma, é muita experiência, é frieza, é coração quente! Isso, Bak! O que vai fazer é um monstro!